Olá amigos, Clóvis Projetista com mais um vídeo para você aqui no nosso canal falando do carro. Esse vídeo eu estou chamando ele de extra e especial porque eu vou falar mais sobre o meu Voyage 87. O objetivo do canal não é falar só do meu carro. O meu objetivo é atender todos os veículos com essas verificações, planos de preventiva, que é genérico. Você faz adaptação ao seu veículo, caso não apareça algum item ali. Então eu vou colocar novamente aqui na tela um e-mail para você e na descrição também. Fazer contato comigo, e mesmo que você não esteja em São Paulo, seja de outra localidade, você entre em contato que eu vou te ajudar a fazer as verificações e o plano de manutenção preventiva para o seu veículo. Se nós vamos gravar o seu veículo ou não, nós vamos conversando, certo? E se você não estiver próximo aqui de São Paulo, então eu vou lhe pedir algumas imagens, vou fazer alguns questionamentos, mesmo a gente não fazendo um filme, uma gravação do seu veículo e fazendo um vídeo especial sobre ele no nosso canal, eu vou te ajudar assim mesmo. Então, como eu disse, o objetivo é ajudar qualquer veículo. Então eu aguardo o seu contato e vamos ao Voyage 87. Ele é um AP 1.6 a álcool, eu adquiri ele em 2000, então hoje ele tem 320, mas provavelmente os 250 mil quilômetros rodados comigo. Ele roda como um carro 0 quilômetro, só que ele é um carro de fabricação de 87. Os carros hoje em dia são muito diferentes, né? Outra tecnologia, com catalisador, enfim. Esse carro não tem nada de modificação. Então, eu procuro manter ele o mais original possível da fábrica. Os pneus, a altura, o escapamento. E o que eu gostaria de resgatar com esse vídeo que nós vamos dar uma volta? É o som. Porque quando eu era adolescente, nós sabíamos qual veículo que estava se aproximando. Se era um Opala, Corcel, Chevette, Fusca, Brasília, Kombi. Quando eu era mais novo tinha DKV e outros carros até mais antigos. Então o que eu quero resgatar com esse vídeo é o som, é a sensação. E mostrar que se você cuidar bem, é possível você utilizar no dia a dia, viajar, enfim. O que vale é o cuidado. Outra coisa bastante importante, esse vídeo já está pronto, já foi gravado, e ele foi gravado e sempre será gravado com a velocidade máxima permitida na via. Com radar ou sem radar não tem conversa, é o que é permitido na via. Inclusive eu quero ressaltar, seja solidário no trânsito, respeite as pessoas para as pessoas te respeitarem, mantenha o seu carro em dia e com certeza você não vai ter manutenção corretiva muito fácil. Vai ser muito difícil, porque eu costumo dizer uma coisa: se você ganhar uma multa, se você bater o carro, ou se você precisar de uma manutenção corretiva, chamar um guincho, essas coisas dão muito trabalho, tomam muito tempo. Quando você não se fere, ainda melhor, só danos materiais, ok. Mas vai recorrer da multa, vai chamar o guincho, se for o caso da manutenção corretiva, vai ter que deixar o carro na oficina por alguns dias, algumas semanas. É tudo muito desagradável. Então o ideal é manter o carro certinho para não acontecer nada na rua, não sofrer acidente, ser solidário no trânsito, sair da sua residência e voltar intacto. Então vamos ao vídeo.